Antes de continuarmos o programa, um breve esclarecimento institucional. Blogueiros sujos publicaram na internet que o presidente Jair Bolsonaro mandou e a Jovem Pan demitiu o historiador Marco Antônio Villa. O grupo Jovem Pan informa nesta terça-feira, 28 de maio de 2019, que são duas fake news. Villa, nesse período que compreende semanas de maio e junho, está de férias. E Bolsonaro nunca pediu cabeça de qualquer profissional da empresa. Vamos em frente, em entrevista ao fake.